Quatro Ribeiras, Ilha Terceira, as nossas peixinhas naturais são o sítio mais lindo, mais colorido da nossa ilha. Esta maravilha. Epa, vão estão separando. Epa! Já estão a crescer. Esta maravilha! É um peixinho. Olha para si. Ei, caramba. É, como é que esse peixe ficou aí? Maravilha, mané. Como é que esse peixe ficou atrás? Está. Oh, lindo peixe! Olha os povos! Esta maravilha é foi sem vião. Cara, para mim foi sem vião. É um. É.